dentro do extremo. Você tava no dia que veio o Flávio? Não. Ah, Foi a a Saveira apagou bem aqui, ó. Oxe. Não. Eita, poxa, é aqui mesmo? É. Ah, não, é porque vai pra lá, eu tô aqui. Olha o tanto de preta. Me sentindo sertões agora. Nossa, eu vou tomar banho aqui mesmo, quem deu um Ó, calor. ó a roda, ó o barulho que ela vai fazer. O freio esfriando. Nossa, que lindo. Na volta a gente pode tirar umas fotos? Mas você não tirou nenhum. Uai, eu quero tirar foto assim Ai, no mulher. chão. Eu tenho que pegar os ângulos, entendeu? Ah, você Tirar quer sair foto do carro. Você quer sair do carro. Uai. Agora entendi, velho. Nem você tirou foto, nem peguei no meu celular. Eita, e agora? Uai, só tá Luan aí fazendo o vídeo dele pro YouTube. Você dá essas finalizações, amor. E aí, família? Tá chapada? Estamos aqui mais um dia. Não, eu mais Contemplando a poesia do Cerrado. Falar que nem o Bodô. Ai, meu Deus. Ó. Agora essa estradinha aqui é ruim pra ir de carro. Não sei se vocês melhoraram ela, mas quando eu vi no Google, só passa um. Ai, ai. Água. Oh, Lord. Poxa. A árvore de Luan vai ficar bonito na sua. Vai, Luan, vai colocando essa informação. Essa é a árvore que eu não sei o nome. Tem engenheiro atrás de você aí. Eu acho falando aqui. Ah, é. Oh, Lord. Acho que vai ter colchete sim, hein? É a serra do... Muita vai. Manter a porteira fechada, mas tá aberta. Agora eu não sei se deixar aberto, né? Deixar aberto pros... Que aí o pessoal achar que a gente deixou aberto. Aí eles fecham. Caramba, mano, não tem água nenhuma. Era pra ser bem ali, ó. Vai banhar só nos pedacinhos. Não, mas é bom que lá dá pra banhar agora, porque ela não vai estar tão frio assim. Ah, você vai até lá. Ô, vocês trouxeram, vocês que estão de São João, vocês trouxeram um título eleitoral? Sério? Seu Helmo tá achando que eu tava trabalhando? Hã? Seu Helmo? Ele acha que você tava indo pro É serviço. que eu falei pro gerente, tá? Ele falou pro gerente. Ah, é. O gerente deixou. O que tio Helmut, que é o dono, vai falar, né? É, gente, tem água que tá indo, não. Vai estar aberto ou fechado?
Só vieram 4 carros mesmo? Ué, velho, foi muito que antes ela não tinha nenhum direito. Felicidade do povo. Nunca diga isso. É total. Brava lá? Hã? Ah, você vai ver? Bom.